mostra Casa Conceito Revestimenta 2014. Fernanda Pavani, Target. Com um dos participantes, dos patrocinadores da nossa mostra, trazendo grandes novidades, produtos incríveis. Esse vinílico 47x47 e com padrões que a gente às vezes entende como sendo porcelanatos, pedras. É, a Target está trazendo, já trouxe esse ano, essa nova linha Ambienta Stone, que são os padrões que estão sendo utilizados aqui no estúdio, na cozinha gourmet, na sala de jantar, que são padrões que lembram pedras, né? Ele pode ser utilizado tanto no piso quanto na parede, né? Então, se você quer fazer um ambiente diferente, com um acabamento diferente, você pode utilizá-lo também. Ele é muito versátil. A gente percebe justamente que, dando essa oportunidade, o profissional faz a sua viagem, né? A Nicole Figueiredo, na sala de jantar, estendeu piso, parede, né, num contexto fantástico, extremamente contemporâneo. Já que no estúdio, a mistura de materiais, o que é permitido misturar materiais, um portal, né, que lembra o bambu, né? Sim. Que ficou também super interessante, muito contemporâneo, e também esse stone, o heavy gray, que dá essa sensação de cimento queimado, quer dizer, incrível. Sim, e todos esses produtos que foram utilizados aqui na mostra da Revestimenta são da linha Ambienta, que é um produto para uso comercial que pode ser utilizado também em residências. Bom, Fernanda, muito obrigado pela participação, pelo patrocínio da Target, trazendo para nós as grandes novidades do mercado. Bom, e aqui composto nesses ambientes. A gente convida o pessoal para realmente vir conhecer e sentir, né, o padrão de qualidade que nós temos. Foi um prazer participar desse evento, espero que todos gostem e conheçam cada vez mais os pisos da Target, que está há 130 anos no mercado, produzindo sempre pisos perfeitos. Perfeito, obrigado. Mostra Casa Conceito Revestimenta. Os apoiadores, Catel Casa, Thomas Tenori. Thomas, um prazer esse nosso reencontro. Faz algum tempo que a gente não conversa. Bom, todo o mobiliário que a gente encontra aqui na nossa mostra é da Catel. E sempre com um bom gosto incrível. Muito obrigado. O prazer é meu. Realmente faz tempo. Estou feliz de estar de volta. Estamos aqui, né, apoiando os arquitetos, os decoradores, para fazer essa mostra maravilhosa, que ficou muito bonita. Sei que vocês têm parte nisso também. E muito feliz com o resultado final. Jader Almeida, que é o nosso designer principal, está presente aqui nos ambientes. Peças finíssimas, incríveis. Estou muito feliz com o resultado. O Acatel da Azevedo Sodré, né, agora ganha um espaço muito maior da Acatel Casa Shopping, aqui no Canal 3. Bom, ali você tem uma variedade incrível de linhas, né? Mas o que mais me encanta é que você consegue atender a todos os públicos, aquela pessoa que tem bom gosto, e às vezes tem até uma limitação no que quer investir, né? Às vezes é a primeira casa, e não é por causa disso que a gente vai prescindir de bom gosto, de qualidade. E vocês trazem peças incríveis, lindas, e realmente aquelas que a gente dá vontade de ter em casa, né? Ah, sim, a intenção é realmente levar o bom gosto, independente de quanto você quer, pode gastar, né? A gente procura atender todo mundo. A gente não faz distinção. Eu acho que o bom gosto, claro, ele depende de um pouco de investimento, mas nem tanto, entendeu? Acho que é mais realmente um carinho, um amor com aquilo que você faz. E nossos projetos vocês vão sempre encontrar isso, independente do orçamento que vocês têm para gastar.
Então isso é o que realmente move, né? A gente começa a imaginar que a casa é uma coisa tão importante e que as pessoas precisam ter realmente um cuidado e encontrar empresas preocupadas em trazer isso para as pessoas, né, de uma maneira cada vez mais ampla, mais interessante. Isso é muito bacana. Mas eu queria comentar um pouquinho do que a gente está encontrando aqui. Você falou do Jader Almeida, mas eu sei que a Catel tem uma preocupação muito grande com o bom design, né? E o design brasileiro, principalmente, que a gente vai encontrar muito forte na loja, né? Olha, falando um pouco do Jader, nós temos 90% da coleção dele, é uma coleção muito grande. Hoje o Jader Almeida pode-se dizer que é o maior designer brasileiro, está estourado lá fora na Europa, na Itália, esse ano expôs em Milão. Ele é assim um gênio jovem, ele tem 33 anos, está lançando um livro agora. E a gente, aqui em Santos, eu tenho o orgulho de, e o prazer, né, vamos dizer, o prazer mais importante, de ter sido o primeiro a ver as peças dele com olhos de... com bons olhos. E hoje, ver ele fazendo esse sucesso tão incrível, tão estourado, e as peças são fantásticas, né, Cláudio? Você vê aqui, ó, nós temos o Banco Philips aqui, nós temos a mesa de Centro L. Tem peças e são peças realmente diferentes. Não é só um nome por trás da peça, e sim a peça na frente do nome. Bom, a gente convida os nossos telespectadores a virem conhecer aqui, naturalmente, a nossa mostra Casa Conceito Revestimenta, mas também visitar as duas lojas, tanto na Azevedo Sodré quanto a Catel Casa Shopping, aqui do Canal 3. Bom, com coleção incrível, mas olha, realmente agradeço demais o carinho que vocês tiveram com as nossas arquitetas, né, com a Julieta Murá e com a Fernanda Trindade, na escolha muito cuidadosa das peças que fazem parte, a partir de hoje, do cenário do nosso programa. Por um bom tempo, e a gente vai experimentar, curtir e receber os nossos convidados aqui. Muito obrigado pelo carinho que vocês tiveram conosco. Muito obrigado. Queria só completar dizendo que duas arquitetas fantásticas, de muito bom gosto, já acompanho elas há algum tempo, são minhas clientes e todos os projetos, muita satisfação de ver os projetos delas. E muito prazer mesmo de estar com a Julieta e com a Fernanda Trindade, duas arquitetas fantásticas, estão de parabéns. Thomas Tenuri, na Catel Casa, aqui na Mostra Casa Conceito Revestimenta. Bom, vamos usar muito esse nosso estúdio. Um prazer, muito obrigado. Muito obrigado, obrigado para vocês. Mostra Casa Conceito Revestimenta. Um dos nossos parceiros aqui na mostra, Luiz Ferrante, a Nicole Figueiredo, Must Be It. Bom, mobiliário de design, peças que estão realmente encantando, essa Penélope é um charme e todas as outras peças que a gente encontra aqui, não, Luiz? É, a gente continua a mesma linha de trabalho. O trabalho é assim, procurar o diferente, o diferencial, sempre privilegiando Itália, que é onde a gente mais vai buscar as coisas, aumentando os parceiros, né? E esse ano a gente trouxe mais, não, desde o ano passado, mais dois parceiros aí que são na Itália, a Tonon, que tá ali na frente com a Up Chair. Up Chair. E esse é um diferente na Itália, porque ele vem com um conceito novo de tecnologia, muita tecnologia. Mas essa tecnologia de uma coisa acessível e um diferencial, porque ele trabalha com espuma injetada, com muita madeira, muita forma. E a Tonon Itália, ela tem o dono da Tonon Itália, o seu Sonno Tonon, ele é o presidente da Associação dos Moveleiros da Itália toda. Então todos se reportam ao seu Sandro, que é uma figuraça. Inclusive ele vai estar aqui em novembro, nos visitando para ver o trabalho. Ele é uma pessoa muito cuidadosa. É um design que a gente não está acostumado a ver, né? A gente está acostumado a ver as peças, vamos chamar de clássicas.
restaurantes que estamos acostumados a ver, que fazem parte estanda, bem isso. Aí quando você encontra uma cadeira punk, né, que aparece num dos nossos ambientes na Fabíola, que a Fabíola Vidal, quando escolheu, não entendia, não, via a imagem, queria ver isso dentro da composição e leva um susto, né, porque um agradável susto em ver como a peça, além de ser muito interessante, é ergonômica, perfeitamente adaptável, né, a quem vai usar, e isso é fantástico. Isso é o diferencial, porque são... É um trabalho científico. Hoje a preocupação com ergonomia, os materiais, é assim, é o número um, até porque essas peças, as grandes empresas e todo o trabalho corporativo, hoje se tem um cuidado muito grande àquilo que não agride. Então você está voltado assim com materiais sustentáveis. E futuramente esses materiais, o que, que vão ser feitos desse material? Ele tem que ter utilidade, ele não pode ser lixo no planeta, acumula, você faz o que com isso? Não, todos eles vão ser reciclados. Então eles pensam muito nisso, ergonomia que é feita à mão. Essas peças são feitas, os moldes, são feitas à mão, numa marcenaria, onde o maquinário da marcenaria é artesanal. Must be it, aqui na nossa mostra Casa Conceito Revestimenta. Bom, quem quiser conhecer mais, visite os ambientes, experimente essas peças, né? E essa ideia, para a gente tentar entender melhor esse novo design, né? Que realmente faz, começa a fazer parte da vida da gente e, claro, desse novo decor, né? Que tem tudo a ver com o estilo de vida mais contemporâneo, né? Sustentável, né? E claro, com design, né? Com elegância, com bom gosto. Prazer estar com vocês aqui de novo. Obrigado. Obrigado pela oportunidade, está sempre apoiando a gente. Mostra Casa Conceito Revestimenta 2014. Zufo Paisagismo, com Andréa Zufo e o Glauberto Bruno. Foi um projeto maravilhoso. Bom, todo o paisagismo da mostra é Zufo. Sim, todo o paisagismo da mostra é Zufo e permanente. E permanente. Isso permanente. É a loucura, né? Isso é o must, não é? Você viu? Você viu? É verdade. Cada ambiente provando que o paisagismo, para cada ambiente, ele cabe. É verdade, né? Não é? Um grande diferencial, né? Essa nova proposta do paisagismo permanente. O muito interessante é que, antigamente, a planta permanente tinha cara de planta permanente. Hoje, você olha e fica na dúvida e resolve tocar para experimentar. Nos nossos ambientes aqui, claro que aqui é um ambiente comercial, né? Nós temos o nosso estúdio, que é um ambiente fechado, ar-condicionado ligado o tempo todo. Naturalmente, dificilmente as plantas naturais vestiriam bonitas, como acontece aqui, né? Exatamente. A planta não é só você escolher, né? Você precisa de ver ambiente, você precisa de ver iluminação, você precisa de ver umidade, o grau de uso do ar-condicionado. Então tudo isso influi para a tua escolha, não é qualquer planta. E hoje em dia, como as pessoas trabalham muito fora, como as pessoas estão muito, muito fora de casa no próprio trabalho, então começou a se usar. E você vê que, assim, o ambiente sem... O que seria desse ambiente sem os três vasos? Sem o que seria todos os banheiros aqui que nós temos? Temos aqui sem um toque, não é? Não fica sem graça? É verdade. Você vê como a decoração hoje, ela faz parte, a planta fake, que nós chamamos de permanente, ela já faz parte de qualquer ambiente, cozinha, banheiro, área, varanda. E o Bruno, ele é um artista, né? Ele é um artista. E ele tem o dom de fazer o projeto 3D idêntico ao que fica na realidade. É verdade. Então, quando as pessoas vão lá, falam, ah, Bruno, faz um projeto pra mim, né, Bruno?
falam, ah, me faz um projeto, porque eu fico com medo, às vezes, ah, quantas vezes a gente pode, isso, não consegue visualizar, quantas vezes eu posso refazer o projeto? A gente fala, quantas vezes você quiser, porque nunca acontece, porque as pessoas não acreditam que o Bruno vá conseguir fazer aquilo se tornar realidade. E quando se torna, quando eles veem o projeto e quando eles veem a implantação, todo mundo, meu Deus, como você? Sem dúvida, não é que você, achou surpreso. Que fosse ficar, mas você ficou surpreso? Porque a tendência minha e do Bruno é surpreender. É, que, é fazer com que as pessoas amem mesmo o nosso trabalho. Perfeito. Que o Bruno e eu trabalhamos com muito amor. Nós gostamos muito do que nós fazemos. Então, isso a gente passa para o cliente também. Perfeito. Né, Bruno? Bom, não vai pensar que a Zufo só faz paisagismo permanente. Não, né? Não. Os projetos de paisagismo natural, aqui mesmo, aqui embaixo, né? Eu ia comentar isso, né? Aqui mesmo, no nosso terraço do sim, Fernando Zambelli. Sim. Algumas plantas que estavam já caidinhas foram sim, recuperadas. Tudo recuperado. Ficou realmente lindo. E aí, claro, lá o ambiente externo, né? Propício para isso, não, Bruno? Isso mesmo. O ambiente ficou bem bacana com as plantas naturais. Usamos as iucas, né? E uma frutífera. Ficou bem bacana. Zufo Paisagismo. Paisagismo permanente, paisagismo natural. Bom, eles entendem. Bom, e a Andréia tem as nossas dicas de decor, isso, com dicas super bacanas. Já estou sentindo falta, Andréia. Mas na semana que vem estaremos de volta, começa, com o Bruno, inclusive, dando algumas dicas, legal, que ele vai ensinar como planta. Ele tem, porque ele tem mais amanha do que eu, sabe, Cláudio? Ah. Ele tem mais amanha do que eu. Vontade dela. E ele vai começar a ensinar, dar dicas e mostrar como que se faz. Não só nós vamos dar dica, como nós vamos mostrar como que se planta, o que as pessoas podem fazer em casa mesmo para poder cultivar as plantinhas que ela tem. Perfeito. Andréia Zufo, Glauberto Bruno, Zufo Paisagismo, aqui na nossa Mostra Casa Conceito Revestimenta 2014. Um prazer sempre, uma alegria recebê-los e conversar com vocês. Obrigado. A gente é que agradece. Muito obrigado. E nós temos que agradecer a Vivi por ter nos dado essa oportunidade, né? Porque com tudo, como eu falei, temos 22 ambientes, cada um com o seu jeito. E se não fosse a Vivi nos proporcionar isso, né, nós não teríamos como mostrar o nosso trabalho. Perfeito. Então eu quero agradecer muito a ela por ela ter nos dado essa chance. Perfeito. Nós é que agradecemos, olha. E os arranjos do estúdio ficaram encantadores. Convido o pessoal para ver. Obrigado a vocês. Isso, imagina. Obrigado, nós que agradecemos. Obrigada. Mostra Casa Conceito Revestimenta, Open House, Viviane, feliz demais, hein? Roberta Damasceno, bom, trazendo a iluminação, né? Complemento aqui no nosso mix de produtos, fantástico, hein, Vivi? Nossa, muito legal, olha, nós começamos agora a trabalhar com essa parte toda de iluminação, então a abertura da Mostra Conceito Revestimenta 2014, ela vem com a iluminação, né? A loja, os ambientes, desde a vitrine, hall de entrada e todos os espaços aqui, eles estão simplesmente maravilhosos. E a Roberta, que está junto conosco, né? Cuidando de toda essa parte também, de todos esses detalhes. E nós estamos muito felizes, com certeza. Bom, Roberta, eu vi todo o empenho, todo o cuidado. Não é nada fácil. Em outras oportunidades, né, no ano passado, por exemplo, você até acompanhou alguma coisa, sabia mais ou menos o desejo dos profissionais. E esse ano foi fácil nesse sentido, talvez, né, de conseguir direcionar, canalizar
o produto certo, um pouco com a cara do profissional, porque tem um pouco essa assinatura em cada espaço, né? Com cada peça que foi escolhida, de certa maneira, dá essa atmosfera de uma loja muito diferenciada de iluminação, não, Roberta? Com certeza. Todos os projetos ficaram muito personalizados. Os arquitetos escolheram minuciosamente todas as peças. A Vivi trouxe algumas peças, né, que ela tem muito bom gosto. E assim, cada peça foi, parece que foi feita, foi desenhada realmente para cada espaço. Então, eu estou muito feliz, os profissionais estão muito felizes. O lustre da entrada deu assim aquele status para a loja, né? A loja realmente está trabalhando, investindo na iluminação e tenho certeza que os profissionais vão ficar muito felizes em iluminar com a revestimento. Mostra Casa Conceito, 21 ambientes por 26 profissionais, mais as três alunas, né, da Silvia Brandão. Uma experiência incrível, não, Vivi? Que é vivenciar junto com esses profissionais, especificar cada um dos produtos. A Revestimenta tem o hábito de levar esses profissionais a revestir, de trazer muita atualização para eles, né, quando em outras oportunidades, né, até de visita de profissionais dessas empresas, né, que são fornecedoras, para mostrar exatamente o que se pode fazer com cada um desses revestimentos. Mas, claro, ver essas peças instaladas em ambientes, compostas, em composições muito ousadas, e foi isso que nós vimos esse ano aqui, né, Vivi? Foi, com certeza. Os fornecedores com os quais nós estamos trabalhando, as peças escolhidas foram assim, realmente, tanto um quanto o outro, escolhidos a dedo, e os profissionais para darem esse toque final realmente de selecionar as peças para cada espaço. Então foi um trabalho mesmo feito em conjunto, desde da escolha dos parceiros até as peças para os ambientes e o conjunto aí com o trabalho da Roberta, que é especialista em luminotécnica. A gente está com uma equipe bem bacana de instalação. Então hoje o cliente ele pode comprar, vir aqui na Revestimenta não só para comprar a parte de revestimentos, pisos, mosaicos, porcelanatos, louças e metais. Nós estamos prontos para receber os clientes com a sua planta para fazer hoje na loja um projeto luminotécnico e toda a instalação, o cliente vai ficar 100% satisfeito. Bom, Viviane, muito feliz, a nossa mostra vai até 31 de dezembro, né? Curtindo, apresentando aos nossos clientes, né? O consumidor final, os nossos arquitetos, parceiros e aqueles que a gente gostaria de ter aqui, que venham conhecer a loja, vão se surpreender com tudo que vão ver aqui. Mais uma vez quero agradecer o belíssimo estúdio, né, que nós recebemos aqui, dessa vez pelas mãos das arquitetas Julieta Murá e Fernanda Trindade. Tenho certeza que vai ser muito gostoso gravar as nossas entrevistas. Na verdade, estamos estreando, né, abrindo a nossa mostra também, com as gravações acontecendo diretamente daqui do nosso estúdio. Viviane, muito obrigado pela parceria. É um prazer, é uma loucura as nossas mostras, né? Mas no final a gente fala, não vai dar certo, e a gente vai descobrindo que dá muito certo. E sabe o que é mais gostoso? Encontrar cada arquiteto e no rosto deles descobrir esse encantamento, né? Alguns que brincam com a gente, eu falei que não ia fazer nunca mais mostra. Ah, mas eu estou tão contente com o resultado que valeu muito a pena. Nossa, esse é que é o prazer. Isso, né? É muito bacana. E eu agradeço também para ti, Cláudio, toda essa parceria, o Ricardo também, que está sempre junto conosco. E é um prazer para nós, para toda a equipe Revestimenta, ter você junto conosco. Bom, obrigado. Tá? Viviane Trespass, a Roberta Damasceno, na nossa mostra Casa Conceito Revestimenta. Bom, o nosso Open House, agora as portas estão abertas e nossos clientes venham conhecer. Obrigado. Obrigada. Sucesso. Obrigada.